É hoje que eu pego esse filho da mãe. Alô? Geraldo? Eu peguei ele, Geraldo. É, o hacker que eu tô perseguindo há meses. Eu consegui uma foto dele. Meu blog vai bombar mais ainda com essa matéria. Não, eu tô aqui na cafeteria. Ele ainda tá aqui. Não, eu não vou sair. Eu vou atrás dele. Tá bom. Tá bom, fica tranquilo. Te ligo depois. Tchauzinho. Oi, você é a Clara, a garota do blog Cybermundo? Sim, sou eu, sim. Ai, eu sabia, eu não te disse, Lívia. A gente é muito sua fã. Ai, eu amo suas dicas. Até as denúncias são legais. Ai, obrigada, meninas. Não sabia que eu atingia uma galera tão jovem. Eu tô com vergonha. Será que você podia tirar uma foto com a gente? Claro, imagina. Vamos lá. Obrigada. Não por isso. Moço, para, por favor, R$1.000 pra você seguir aquele carro. Onde é que você pensa que vai? Ô, meu amigo, desculpa. Eu confundi você com o primo meu. Perdão.
Conseguiu fazer a troca? Consegui, pai. Nem pra colocar uma senha. E adiantar? Não, mas vindo de uma pessoa que vem me investigando tanto, eu acho isso uma falta de respeito. Teu pagamento. Vamos? Quando o senhor vai tirar o blog dela do ar?